the lilac snow, drifting down so soft and slow, outside my window I watch it go. All the lilac snow, though the world may seem so still, it's coming in a distant chill with the memories of winter's past, of the ones I wish would have lasted. Oh, the lilac snow tells secrets of long ago, of carols sung, of gifts we've known. Oh, the lilac snow whispers softly on the wind as memories come flowing in. Olá a todas, como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam todas bem aí desse lado. Por aqui está tudo bem. Hoje é sábado, são, deixem-me cá ver, hoje são sábado 13 de abril, já são 5h20 quase. Eu de manhã, olha, estive a dar assim uma limpeza assim na casa, na parte de cima, ainda me falta limpar a parte de baixo, mas eu estive assim a aspirar, a limpar a pó dos quartos, de todos mesmo, da Leonor, o meu também, o do Afonso também, tirei roupas de cama, mudei roupas de cama e eu quero-vos mostrar, porque eu comprei uma roupa de cama muito bonita para o meu quarto. Eu até lavei e ficou assim meio gelado, porque eu lavei junto com a roupa de cama da Leonor, então depois a secar ficou tudo muito junto e ficou muito engelhado. Na próxima lavagem tem que lavar tudo em separado e secar em separado para ver se não fica tão engelhado. Depois também não me apeteceu passar a roupa e está como está. Eu não passo roupa de cama, não é? Mas pronto, ela é assim aos froquinhos, muito linda. A roupa de cama que eu comprei para a minha cama, comprei na Zisk. Zisk? Eu não sei dizer o nome, mas pronto. Eu até vou deixar o nome aqui porque acho que também tem em Portugal. Comprei lá. É muito simples, mas tem assim um pormenor dos folhinhos. Então, eu gostei mesmo muito. Também comprei lá um lençol para a minha cama em tons de rosa. Mas eu pensava que era aquele tamanho. Eu comprei um tamanho super gigante. É daqueles de elástico, mas olhem, super gigante. Depois, numa próxima, porque também estava em promoção, eu quero ver se compro um em tons de castanho, que tinha lá também, muito bonito. Mais pequeno, até era mais barato. Porque este que eu comprei até foi um preço assim bem salgado. Mesmo em promoção, mas é de boa qualidade, então isso é muito importante. Comprei uma coisinha ou outra, comprei esta canequinha lá também, já a lavei, olhem. Vou tomar agora o meu cafezinho, como vocês viram, tirei o café, está aqui a arrefecer um bocadinho, mas eu decidi começar o vídeo e falar um bocadinho com vocês. Mas está aqui, olhem, comprei lá na Gisco também, gosto muito da cor, faz-me lembrar assim corzinha da avó, sabem? Assim aquelas. A minha avó, eu acho que ela ainda tem, mas ela tinha assim copos desta cor. Então eu mal vi esta cor, fez-me lembrar assim os tempos antigos, quando eu era mais nova, a minha avó tinha assim estas louças, até pratos tinha desta cor, então deu-me assim uma certa nostalgia, sabem? Então eu mal vi esta cor, comprei logo porque tinha esta cor e tinha em tom verde, mas esta remeteu-me muito à infância. Isto também comprei. Eu vou-vos mostrar porque o vídeo vai sair depois de eu me encontrar com a minha seguidora, que eu já me encontrei com ela uma vez, até foi ela que me deu um pratinho e uma caneca muito giras, já há um mês e tal atrás, e amanhã domingo eu vou estar com ela, vamos encontrar, eu vou ao Marina Market, e eu só fui lá uma vez há bastante tempo mesmo, e amanhã eu vou lá de manhã, vamos tomar um pequeno almoço juntas, vamos estar juntas. E eu comprei-lhe um miminho, pronto, simbólico, mas comprei-lhe uma canequinha e uma velinha para lhe oferecer. Isso é uma coisa mesmo simbólica. Mas eu também vou-vos mostrar porque o vídeo vai sair depois de eu deixar com ela. Então, eu posso-vos mostrar à vontade. Estou muito ansiosa para me encontrar com ela. É um amor de pessoa, a Regina. Ela vê todos os meus vídeos, segue-me em todo lado. Então, um beijinho, Regina. É mesmo um amor de pessoa,
E estou mesmo muito entusiasmada para me encontrar com ela. Pronto, olhem, agora vou tomar aqui um pequeno almoçozinho. Ai, pequeno almoço. Meu lanchinho da tarde. O meu lanche da tarde, olhem, assim. Um pãozinho, porque já não tenho mais pão aí, então teve que ser mesmo assim este de forma. Eu não gosto tanto, mas é o que tem. É o que tem, é o que eu vou comer. E vou beber um leitinho com café também. E vai ser isso, vai-me saber pela vida. E depois já nem sei se vou jantar. Ainda vou ver. Daqui um bocadinho, então eu vou-vos mostrar o que eu comprei para o quarto. Andei lá a ver também cortinas. Eu estou ansiosa, estou assim a fervilhar para comprar cortinas para o meu quarto e também um candeeiro. Eu vi lá uns candeeiros muito giros na Gisque. Custava 25€. Era assim em palhinha, assim mesmo a minha cara. E vi lá muitos giros. E os cortinados? Eu vi lá uns que era um par, não é? Duas cortinas, 60€. Acho caro. Custa-me muito dar esse valor. Eu andava mesmo a ver se encontrava uns assim mais em conta. Máximo dos máximos, o par, 40€. Mas tinha lá uns em promoção que até ficava 35, mas eu não gostava nem do tecido e achava muito fininhos para aqui para a minha casa. Porque eu queria comprar ou em tons de bege ou cinza. Cinza é a última opção. Ou então em tons de verde. Eu adoro verde. Eu sei que depois prendo muito na roupa de cama, mas eu normalmente na minha cama uso ou tons cinza, verde ou bege. Então, acho que não vai interferir muito se eu comprar cortinas em tons de verde. É isso, eu fui lá e também fui lá para ver. Estou ansiosa também, muito, muito, muito ansiosa. Já vos estou a falar disto há meses. Eu quero muito comprar um móvel. Até está ali o computador, porque eu estava ali no computador. Um móvel para a minha cozinha. Sabem, quero comprar um móvel para ali. E quero comprar um tapete e almofadinhas para a cadeira. Quero deixar assim a cozinha mais assim harmoniosa, porque é um sítio que eu passo muito tempo. Eu passo 90% do meu tempo aqui na cozinha. Muito tempo mesmo, então eu quero que seja assim uma cozinha harmoniosa. Apesar da casa não ser minha, quero que seja assim um ambiente harmonioso, então eu ando a fervilhar para comprar um móvel. Eu estava lá na Gisco. Estava a ver lá os móveis, mas o móvel que eu gosto, já vos disse mais que uma vez, o móvel que eu gosto, eu acho muito caro. Eu acho que 320€ para uma casa que não é minha, tudo bem que eu depois imaginem que mudo de casa ou assim. Eu posso levar o móvel, não é? Mas também não sei como é que será o futuro e eu acho que é muito dinheiro para comprar um móvel para uma casa que não é minha. Então, por muito que eu goste e que por muito que seja o meu móvel dos sonhos, porque eu adoro aquele estilo de móvel, eu até vou deixar aqui no vídeo para vocês verem qual é o móvel que eu falo. É um móvel assim bem rústico, bem americano, é em madeira assim por cima e depois é um estilo de móveis da minha cozinha, branco, há em branco e há em cinza. Só que eu acho muito caro, então é fora de questão. Vou comprar, eu vi lá uns, assim, um preço, até aliás, não vi lá em exposição, mas eu vi no site da Gisque, uns até bem acessíveis, a cento e pouco euros, 130. Gosto deles, não gosto assim muito. Mas a intuição também do móvel é para eu poder guardar toda a minha tralha que eu tenho ali espalhada, que eu acho que visualmente polui muito o ambiente, eu não gosto, aborrece-me, sabem? Deixar ali tudo assim muito poluído. E eu gosto de ter a casinha decorada, mas gosto assim de um aspecto mais clean. Então eu queria um móvelzinho com portinhas e com umas gavetazinhas para eu poder guardar tudo que é napkins, tudo que é prato. Já tinha minhas bugigangas, sabem? Que eu não tenho assim muita coisa, não é? Mas guardar assim essas coisas direitinhas, ter assim tudo assim mais ou menos organizado. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied. Now I just can't get enough. You make me feel.
Eu ontem depois não gravei mais nada, porque eu lembrei-me assim de uma hora para a outra de fazer um direto. Então, ontem às 7h30, quase às 7h30, era para sair às 7, mas eu depois não conseguia entrar no direto, então ficou por volta das 7h20. E eu lembrei-me assim de uma hora para a outra de fazer o direto, porque eu vi a minha querida Isabel da minha casa no Canadá, que ela. Enganei-me, pus um produto errado primeiro. Vou pôr o sérum. Estou usando o meu sérumzinho. Que ela tem feito e eu adiro os diretos dela e acho tão bonito assim a interação com vocês, sabem? Então eu ontem disse: ah, vou fazer um direto a ver como é que corre, a ver como é que eu me saio. E eu confesso que estava muito nervosa. Eu estava a tremer por todos os lados, porque aqui nos vídeos é diferente, sabem? Não sinto assim aquela responsabilidade de estar em direto com vocês, quase como se estivesse mesmo com vocês aqui ao meu lado. Então é bem diferente, mas olhem, gostei imenso, mesmo eu tendo avisado um bocadinho antes do direto começar, porque não tinha planeado nada, teve muita adesão, muitas pessoas aderiram. Muitas entraram, muitas saíram, porque também foi quase 2 horas de direto. E eu perdi-me na conversa. Perdi-me mesmo. Mas foi muito giro. E eu perguntei se vocês gostariam que eu fizesse mais. E vocês disseram que sim, com toda a certeza. E não farei todas as semanas, não é? Para também não ser massacrante. Mas estou a pensar em fazer outro na próxima semana. Porque teve meninas que tiveram pena de não poderem assistir o direto. Eu se calhar planeio com antecedência, aviso-vos com antecedência, se calhar um dia da semana, que é melhor, que é mais calmo, e fazemos um novo direto. Foi muito giro, eu gostei mesmo muito, muito mesmo. Foi muito tempo e eu vou tentar no próximo realmente fazer mais pequenino, só uma horinha ou assim, tentar controlar-me mais. Mas foi muito agradável, gostei mesmo muito. E obrigada a todas que estiveram lá no direto, que deixaram sempre uma palavra de carinho. Algumas perguntas engraçadas, ainda nos rimos um bocadinho, foi mesmo muito giro. Eu agora estou-me a arranjar, porque eu até disse no direto, eu vou-me encontrar com uma subscritora, eu já a conheci antes, há um mês e meio atrás, e vou-me encontrar com ela. Hoje é domingo, são 14 de abril, são 9h30, já estou atrasada, tenho que me despachar. E eu vou-me encontrar com ela no centro da cidade, no Marina Market. E estou muito ansiosa, vai ser maravilhoso, com toda a certeza. E eu já fui ao Marina Market há muito tempo atrás, mas quando eu fui lá estava fechado, depois nunca mais lá fui. Não nos puxa assim para ir, sabem? Então estou muito curiosa de ir lá e vou tentar gravar para vocês, porque eu acho que vai ser muito giro. Pronto, olhem. Estou-me a arranjar, eu já vos vou mostrar como é que eu vou. Muito simples, como sempre, mas. Mas eu gosto assim de coisas simples e práticas. Já estou a colocar aqui um cremezinho, vou colocar assim uma basezinha também muito simples e vai ser isso. A minha roupa de cama, eu fiz aqui esta mistura, coloquei água e coloquei aquele produto que eu costumo comprar agora, o Zooflora. Coloquei umas gotinhas e olhem, este aqui eu não gosto tanto, que este aqui é o Lilás. Mas deixa um cheirinho assim pela casa. Ali o nome diz mesmo, olha, cheira muito bem, mãe. Deixa um cheirinho pela casa. Eu gosto de colocar assim um bocadinho na cama. Fica, eu até tenho dois, olhem. Este até já terminou. Este era outro cheirinho. Mas eu comprei estes frasquinhos na Gisque. Também lá já há algum tempo. Este aqui já comprei há bastante tempo. Mas eu acho o máximo. Para colocar assim na cama fica um cheirinho muito bom. Agora vou-me despachar porque tenho mesmo que ir. Talk to me, I kinda wanna understand what you mean. When you say, her and me, we never ever should've played it this real. Got me down, under your thumb. Just let me out, just let me have fun. Memory, talk Eu to me. acho que é muito importante nós também não pensarmos só nas lidas da casa, também pensarmos em cuidar-nos, cuidar de nós. Sentir-nos bonitas, eu acho que isso é mesmo muito importante
para a nossa autoestima, para nos sentirmos bem, não só connosco próprias, mas também com os outros, sabem? Porque se nos sentimos bem connosco próprias, com certeza que isso vai se refletir na nossa família, no ambiente com a família, no ambiente com os outros, sabem? Então, para mim é muito importante. Eu sou uma pessoa muito básica, mas para mim é muito importante eu ter o meu autocuidado, e sentir-me assim bem comigo própria. Acho mesmo que isso é uma mais-valia para a relação connosco próprias e com os outros. A minha roupinha de cama é esta. É assim, olha, estão a ver as folhinhas? São assim, mas elas ficaram assim um bocadinho engelhadas. E aqui então nem se fala, porque eu aqui passei, dei uma passadela, já ficou assim um bocado engelhado, mas passei. Aqui é que não, olha. Está engelhada, eu vou ter que lavar sozinho, secar sozinho no programa de anti. Ai, como é que se diz? Do engelhado, sabem? Eu tenho um programa na secadora, então vou ter que usar. Eu até coloquei assim, a Isabela ensina uma vez num vídeo, a Isabela da minha casa no Canadá, e eu coloquei assim da maneira como ela coloca. Não fica tão direitinho, porque eu uso capa de edredão e ela é bem grossa, não é, isto não é só um cobertor, sabem? Mas eu acho que fica bonito. Olhem só. Bem bonito e gostoso. Ah, também comprei este lençol aqui, olhem. Também ficou todo engelhado. Mas ele é enorme. Eu enganei-me e comprei um super king size, que é o gigante gigante, e fica enorme. Mas pronto, eu vou usar na mesma. Para a próxima já sei qual é o tamanho que eu tenho que comprar. E olhem só o tempo como está aqui. Vou-vos mostrar. Olhem só. Muito bonito. Está um tempo muito agradável. E eu comecei que vocês gostam de ver estas coisas do meu look. Eu vou-vos mostrar o que é que eu vou levar. Olhem, muito simples. Umas leggings. Eu adoro andar de leggings. Sou viciada em leggings, então. Umas leggings pretas, bem básicas. Eu comprei estas aqui na Primark. Bem básicas. Vou levar esta camisinha aqui que eu comprei já há alguns anos na Pull&Bear. Eu acho que é assim que se diz, eu não sei dizer a marca, mas pronto. Comprei lá em Portugal, no shopping. Este casaquinho aqui que eu também comprei uma vez numa loja local de roupa. Comprei em Portugal também. Já tem muitos anos, uns 4 anos, 5. E olhem, está aqui impecável. Muito bonita. E ela é assim, um estilo assim, motoqueiro, olhem. Mas eu acho que combina bem aqui com a camisa, com as calças. E vou levar uma sapatilha branca e o cabelo pronto, bem simples, assim com franjinha. Agora coloquei aqui uns brinquinhos e acho que vou levar aquela minha mala preta que está ali e vai ser isso, bem simples. Eu espero não ter frio, que eu sou muito friorenta. Olhem, eu vou-vos mostrar o que é que comprei para oferecer à subscritora. É assim um miminho, uma coisa simples, não é? Mas eu comprei assim esta velinha. Eu comprei ontem, porque nós combinámos tudo assim em cima da hora. E eu não tive tempo de ir à procura assim de nada de muito especial. Mas olhem, comprei lá na Gisque esta velinha assim. E comprei esta caneca assim, muito gira. Gostei muito, até gostava de comprar uma assim para mim. Muito bonita. E vou ver se tem ali alguma saquinha para colocar. Porque olhem, não tive mesmo tempo. Mas também o que vale a intenção é estarmos juntas e acho que vai ser muito divertido. Olhem, já cheguei aqui. Está frio, devia ter trazido um agasalho, um casaquinho mais quentinho, mas pronto, olhem, é o que é. Eu vou tentar ver se gravo um bocadinho para vocês, porque isto é muito bonito. É assim um ambiente muito bonito, tem um pouco de tudo. Mas eu vou tentar gravar para vocês. Olha, já aumentei aqui o café. Pronto, eu vou pedir aqui um cafezinho. Eu gostava assim dos brinquinhos delicados. Assim. Só
Yes. We can live here. We can die. Olhem, eu estou aqui. Estou aqui perto do rio, muito agradável. Daqui conseguimos ver o castelo do Black Rock. Não sei se vocês têm medo ali. Olhem ali. E estamos aqui, estou aqui com a minha subscritora. Estamos a dar uma caminhada, já damos uma caminhada bem grande. E está a ser muito agradável. E eu já me sujei com café, olhem aqui. Rafaela sendo Rafaela, não é? E olhem, estamos aqui a ver as casas aqui, olhem que casas lindas. Vocês pediram para ver um bocadinho do exterior aqui da Irlanda, então vou mostrar um bocadinho, ó. Aqui as casas da Irlanda. Um dia vou ter esta casa aqui, olhem. Olhem que linda. E olhem, pintaram aqui o muro. Olhem que bonito. Muito bonita esta casa. Isto é uma casa para ir com uns 8 quartos, à vontade. E esta assim, olhem. Muito agradável. Mas aqui tem muito, como é que se chama isto? Rowing Club. Rowing Club. É o remo, clube de remo. Para remar, sabem? São escolas de remo, não é? E eles têm muito isto aqui, mas há nem aqui que é agradável. Muito agradável. Podemos sentar aqui a ler um livro, a relaxar. Bonito. Olhem, isto é uma espécie de santuário, mini santuário. Olhem, as crianças sobem todas ali para cima. Oh meu Deus, mas é perigoso, mas é bonito. Olha. Ou até vou chegar ali perto. Podes subir também. Para vocês verem. Cuidado, não se sim, podes. Pois. Podes. Muito bonito. Tem ali a Nossa Senhora de Fátima. Não sei se vocês conseguem ver. Aqui consegue-se ver melhor, olhem só. Quase que até aparecem os três pastorinhos aqui. A Nossa Senhora de Fátima aqui, olhem que bonito. 2040, o projeto vai estar terminado em 2040. Isso agora, agora é que falta. Já vamos, já vimos andarilho. Se bem que os anos têm passado a voar. É verdade. Tem passado rápido. Há ali as espinhas, que giro. Já tem ali? As ah, já tem ali as olha. Pequenininhas. Oh, fofo. Olha, olha. Olha aqui esta? Já a criar. Olha esta, olha, que pequenina. Que fofinha. Ai. Olha esta aqui assim, oh, olha. Deus, são tão fofas, são bem bonitas. A natureza é tão perfeita, é, não é? Né? Olha, isto é uma aventura. Estava solzinho, não estava sol, estava assim um tempo ameno e de repente começou a chover imenso. Estamos aqui a apanhar bastante chuva, então Irlanda sendo Irlanda, não é? Ai, que lindos. Ai, eu gosto muito deste cheirinho. Ai, eu adoro. Olha que giro. Já viste? Sempre é natural. Achei muito. Quanto é que custa? Porque tem preço, não deve ter preço. Olha, estas são muito. Olha as pequeninas. Mesmo que parece uma colmeia. É, olha. É o cordial. É para diluir com água depois. É suíno. Adoro assim estas coisas, olha. Adoro. Olha, ai, aquela coisa de sal, não é? Pedras de sal. Olha. Olha. 10, 15 euros é o normal. É, é, olha esta assim. Lip oil. É. Eu gosto muito dos fresquinhos, olha. Que engraçado. Olha este, olha que fofinho. Olha. Oficina, não é? Isto é tudo natural. Orgânico. É, não tem preços. Pois. Inner Zen, mas tem Facebook. Inner Zen Organics. Inner Zen. Isto é o Instagram. Or Fiona Inner Fiona. Zen. Muito interessante. É. Este é tester, não é? Deixa-me testar este aqui, cheirinho. Será que já não tem? Não, já não tem. Como é que sabes que eu sou tester? Porque olha, está gasto, olha. Não, mas diz está gasto, olha. Ah. E este também, ó.
Estás a ver? Olha, este também. Este também deve ser. Olha, queima aqui um bocado. E este também é testa que está usado, olha, não vês? O que é isto? É mistura de cream, olha, é mesmo. Olha este. Hidrata. Ai, que cheirinho este. Olha, cheira este. Já tenho demasiado aqui, mas olha, cheira. Ai, que bom. Olha, este é mist, facial mist. Olha, é, diz que é para calmar. Eu acredito que sim. Tem toque de lavanda, não é? Tem. Olha, Indulgent Body Butter Training. Não, já estou cheia. Estou cheia de produto. É? É demasiado, é concentrado. Mas é bom? É? Qual é que será o preço disso? Isso é para quê? Para o corpo? Olha o brilho que deixa na pele. Pois. Mesmo suave. Será que é este aqui? Acho que é, não é? Não, isto é indulgente. É pena não ter desprezo. Dry body oil, é. Facial oil, que é aquele que cheira a lavanda. Mas é concentrado, dá para muito tempo. Pois dá. O preço está bom. Hidrating face mask, 35. E é um grande pote. É um grande pote, dá para bastante tempo. E deixa a pele brilhante. Deixa. Uns 400 euros. 400 euros. É, mas são... É o preço. É o preço deles. São bonitos, eu gosto. São, também gosto. Ai, que lindo. Olha, perfeito. Do artista. Ai, gostei. Gostei deste aqui. Eu cheguei a casa. Cheguei agora mesmo a casa. Foi muito agradável. Nós caminhámos imenso, assim, pela beira do rio. Foi muito, muito agradável. O Marina Market é espetacular. Adorei a vibe. Gostei muito da versatilidade do espaço, sabem? Porque tem várias coisas diferentes. Tem feirinha de artesanato. Tem vários tipos de refeições, vários tipos de café. Tinha lá macarons, que eu adoro. E eu não comprei assim nada, pronto. Só foi mesmo para aproveitar um bocadinho com a Irene. Conversarmos bastante e assim. E foi muito bom. E eu sujei-me toda, olha, como eu vos disse no vídeo. Acho que até falei no vídeo que eu virei aqui café, olhem. Mas foi muito divertido. Gostei mesmo muito, muito, muito. Com certeza que eu quero ir lá mais vezes, porque eu gostei mesmo muito da vibe do espaço. Acho que foi muito agradável. Já são, nós, eu fui, eram, cheguei lá, eram 10h30, eu cheguei agora um bocadinho, quase uma da tarde, um e pouco, vá. Ainda estive a comer alguma coisa, mas agora já são 1h40. E agora vou tirar esta roupinha, vou-me colocar mais confortável. Descansar um bocadinho, ver alguma série com o André. A Linda tem aqui as amiguinhas dela, então está ali entretida no quarto. O Afonso, como sempre, a jogar com os primos ou com os colegas da escola. Pronto, é isso. E apanhámos bastante chuva. Bastante chuva, vou ter que tomar um banhinho mais logo. Para já, ainda não apetece tomar banho, mas apanhámos um bocadinho de chuva, o meu cabelo até ficou assim, meio esquisito. Vocês perguntam muito pelo Luffy, olhem ele aqui, um maluquinho. Está com muito miminho. Está com muito miminho. Ele é muito meiguinho, mas volta e meia lembra-se. Dá uma ferrada à luzita, não é? Está cheio de miminho. Ele é muito querido, é muito meiguinho, mas ele gosta muito de ir lá fora. Adoro ir lá fora. E eu vejo assim muitos gatos lá fora, então. E não são gatos de rua. Olha, já está a ficar, ó. E não são gatos de rua, são gatos mesmo que têm donos. Aqui não há animais de rua, não se vê. Então eles gostam de ir lá fora. Mas ele às vezes chega assim, parece que andou na guerra, sabem? Então, chega assim todo arisco, não é? Tenho que lhe dar um banho até. Tenho que pedir ajuda ao Leonor. Ele é meiguinho, mas às vezes eu tenho um bocado de receio. Então, tenho que pedir ajuda ao Leonor para lhe dar um banhinho. Mas, volta e meia, passo-lhe assim uma toalhita, sem álcool. E ele até fica bem, mas ele agora está a precisar de um banhinho. E já me perguntaram também se ele é irlandês ou se é português. E ele é irlandês. Nós adotámos de uma menina... Mora mesmo aqui à beira. Eu vi no Facebook daqui da nossa zona que estavam a dar um gatinho, porque ela era alérgica à menina e não podia ficar com o gatinho. Então, nós ficamos com ele.
E ele chamava-se Lelo. E nós agora demos o nome de Luffy. O nome dele é Luffy. E é o nosso fofinho, ó. Olhem ele. Às vezes ele fica aborrecido, fica chateado. Quer miminhos, mas ao mesmo tempo não quer. Então, ela é um gato muito indeciso. Eu às vezes tenho receio, quando não percebo, eu deito-o logo no chão, porque eu tenho algum receio que ele me ferre ou arranhe ou fique assim chateado. Porque os gatos são muito imprevisíveis. Então, temos que estar sempre atentos aos sinais dele. E agora? Eu até já estava aqui a pôr-se em cima. Eu fui me encontrar com a Regina porque eu andava à procura de uma tábua destas de pão. E tá aqui no Dance Store aqui da minha zona, não encontrava, não tinha, devia estar esgotado. Então ela encontrou perto de casa dela, lá no centro de Cork, e comprou-me. Então hoje encontramos, ela deu-me a tabuazinha, muito linda, gostei muito dela. E vou só até passá-la assim por água para tirar alguma imperfeição que tenha e alguma sujidade que tenha, algum pozinho que tenha, para depois poder usá-la, sabem? Porque ela é muito lindíssima. Olha, é desta marca, que esta marca aqui é muito boa. Eu até tenho um tacho, ele já está a ficar velhinho, tenho que o trocar. Mas eu tenho um tacho desta marca, aliás, tenho dois desta marca aqui lá do Dance Store e muito maravilhosa. Então, eu estava ansiosa para comprar assim uma coisinha destas. E com certeza que vou fazer muito uso, porque assim, olhem, as migalhas caem todas aqui ao cortar o pão. E para além disso, é muito bonita. Tinha lá vários tipos de cor de madeira, tinha mais clara, mais escura. Então, eu gostei muito e vou então passar por água e começar a usar. E eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Foi um vídeo assim, olha, não houve receitas, não houve assim manutenção da casa. Foi um vídeo assim, se calhar mais de conversa do que de outra coisa. Mas mesmo assim, eu espero que vocês tenham gostado deste bocadinho. Obrigada mais uma vez a todas, mas mesmo muito obrigada pelo vosso carinho, pelos vossos comentários. Mesmo no direto, olhem, eu ainda hoje estou assim a pensar que foi maravilhoso, foi muito boa esta interação. Obrigada mesmo de coração pelo vosso carinho. Obrigada por vocês estarem desse lado e eu vejo-vos no próximo vídeo. Um beijinho muito grande.